Eu sou Tom Reis, sou presidente da ABGLT, Associação Brasileira de Lésbicas, Gays, Bissexuais, Travestis e Transsexuais. É muito importante a mídia em geral, e a mídia pública, os meios de comunicações públicos são fundamentais no sentido de levar a questão do respeito à diversidade humana, incluindo a comunidade LGBT. Nós temos muitas dificuldades, muitas vezes, com jornais tendenciosos. Hoje nós estamos enfrentando a questão do fundamentalismo religioso, que muitas vezes se utiliza de canais de televisão para difamar, para incitar a violência contra a nossa comunidade. Então, os meios de comunicações, e principalmente os públicos, têm que respeitar a questão da diversidade religiosa, respeitar os direitos humanos e também incentivar que tenham políticas públicas, porque a questão do preconceito e da discriminação são culturais e a cultura se muda e os meios de comunicação podem nos ajudar nesse sentido.